Durante o inverno de 1927-1928, autoridades do governo federal fizeram uma estranha e secreta investigação sobre certas condições na antiga cidade portuária de Innsmouth, em Massachusetts. O público tomou conhecimento em fevereiro, depois de uma vasta série de batidas policiais e prisões, seguidas da explosão e queima deliberadas, tomadas as devidas precauções, de um grande número de casas arruinadas, apodrecidas e supostamente inabitadas na orla marítima abandonada. As almas pouco curiosas tomaram essas ocorrências como mais um grande enfrentamento da guerra ocasional contra as bebidas alcoólicas. Os leitores de jornais mais sagazes, entretanto, estranharam um número prodigioso de prisões, a extraordinária força policial mobilizada para o feito e o sigilo que cercou a acomodação dos detidos. Nada foi noticiado sobre julgamentos ou sobre acusações definidas, e nenhum prisioneiro foi visto depois dos incidentes em qualquer prisão regular do país. Correram rumores sobre doenças e campos de concentração, e mais tarde, sobre a dispersão de pessoas por vários presídios navais e militares. Mas jamais veio à luz alguma coisa positiva. Innsmouth ficou quase deserta e mesmo agora só dá lentos sinais de estar revivendo. Por conta dos protestos de muitas organizações liberais, fizeram-se longas discussões secretas, e alguns representantes foram levados em visita a certos campos e cadeias. Como resultado disso, essas sociedades mostraram-se surpreendentemente passivas e reticentes. As autoridades tiveram mais dificuldade para lidar com os jornalistas, mas esses, no geral, pareceram cooperar com o governo no final. Somente um jornal, um tabloide não muito respeitado em virtude da sua política sensacionalista, mencionou o submarino de águas profundas que lançou torpedos no precipício marinho, pouco além do Devil Reef. Essa notícia, recolhida por acaso em um antro de marinheiros, pareceu, com efeito, muito exagerada, pois o recife baixo e negro fica em mar aberto, a 2,5 km do porto de Innsmouth. Moradores de toda a região e de cidades vizinhas cochicharam muito entre si, mas disseram pouco às pessoas de fora. Eles falaram da moribunda e quase deserta em Innsmouth durante quase um século, e nada de novo poderia ser mais monstruoso ou extravagante do que já haviam cochichado e insinuado anos antes. Muitas coisas haviam lhes ensinado a serem discretos, e não tinha a menor justificativa para pressioná-los. Ademais, eles sabiam de fato muito pouco, pois pântanos enormes, salgados, desolados e desertos mantinham os vizinhos afastados de Innsmouth pelo lado do continente. Mas eu vou desafiar, enfim, o silêncio que se impôs sobre esse assunto. As conclusões, estou certo, são tão cabais que nenhum dano público, salvo um tremor de repugnância, poderá advir do que aqueles policiais horrorizados encontraram em Innsmouth durante sua batida. Além do mais, o que foi encontrado pode ter mais de uma explicação possível. Não sei quanto da história toda me foi contado, e tenho minhas razões para não querer ir mais fundo na questão. Isto porque meu contato com o caso foi mais curto que o de qualquer outro leigo, e ele me deixou impressões que ainda me levarão a tomar medidas extremas. Fui eu quem fugiu freneticamente de Innsmouth na madrugada de 16 de julho de 1927, e cujos apelos apavorados à realização de um inquérito e medidas do governo provocaram todo o episódio noticiado. Preferi ficar calado enquanto o caso estava fresco e indefinido, mas agora que ele tornou-se uma história antiga, passado o interesse e a curiosidade públicas, sinto um estranho anseio de confidenciar sobre aquelas poucas horas apavorantes no porto lúgubre e mal afamado de anomalias blasfemas e fatais. O mero fato de contar me ajuda a recuperar a confiança em minhas faculdades mentais, a me tranquilizar de que não fui o primeiro que sucumbiu a uma alucinação de pavor contagiante. Ajuda-me também na decisão sobre uma certa ação terrível que terei de empreender.
Eu nunca ouvira falar de Innsmouth até o dia em que a vi pela primeira e, até agora, última vez. Estava comemorando minha maioridade com uma excursão pela Nova Inglaterra, com fins turísticos, antiquários e genealógicos. E planejara ir diretamente da velha Newburyport a Arkham, de onde saíra a família de minha mãe. Não possuía carro e estava viajando de trem, bonde e ônibus, procurando sempre o itinerário mais barato. Em Newburyport, disseram-me que o trem a vapor era o que se podia tomar para Arkham, e foi só na bilheteria da estação, quando vacilei com o preço da tarifa, que fiquei sabendo de Innsmouth. O agente corpulento, com expressão astuta e com um modo de falar que não era da região, simpatizou com os meus esforços de economia e me fez uma sugestão que nenhum dos meus outros informantes oferecera. Você podia pegar o velho ônibus, acho eu, disse ele com certa hesitação. Mas ele não é muito usado por aqui. Passa por Innsmouth, você deve ter ouvido. E por isso as pessoas não gostam dele. Quem guia é um sujeito de Innsmouth, Joe Sargent. Mas ele nunca pega nenhum passageiro daqui ou de Arkham, eu acho. É um espanto que continue rodando. Acho que é bem barato, mas nunca vi mais de duas ou três pessoas nele. Ninguém fora aquela gente de Innsmouth. Sai da praça, da frente da farmácia Hammonds, às 10 da manhã e às 7 da noite. Se não mudou ultimamente. Parece uma maldita ratoeira, nunca entrei nele. Esta foi a primeira vez que ouvi falar na misteriosa Innsmouth. Qualquer referência a uma cidade inexistente em mapas comuns ou não listadas nos guias recentes me causaria interesse. E a curiosa maneira alusiva do funcionário expressar-se despertou em mim uma verdadeira curiosidade. Uma cidade capaz de inspirar tal aversão em seus vizinhos, pensei, devia ser pelo menos incomum e merecedora do interesse de um turista. Se ficasse antes de Arkham, eu desceria lá. Por isso pedi que o funcionário me contasse alguma coisa sobre ela. Ele era muito ponderado e falava como que se sentisse um pouco superior ao que dizia. Innsmouth? Bem, é uma cidadezinha muito estranha na embocadura de Mannox. Era quase uma cidade, um porto e tanto antes da guerra de 1812. Mas tudo foi ficando muito arruinado nos últimos 100 anos. Não tem mais a ferrovia. A B&M nunca passou por lá e o ramal de Howley foi abandonado anos atrás. Mais casas vazias do que gente por lá, eu acho. E sem comércio digno de menção, fora a pesca de peixes e lagostas. Todos negociam, em geral, aqui, em Arkham ou em Ipswich. Eles já tiveram algumas fábricas, mas agora não resta nada, exceto uma refinaria de ouro funcionando de maneira bem precária. Essa refinaria, porém, era grande e o velho Marsh, o dono, deve ser mais rico do que Cresson. Velhote estranho, eu acho. Fica sempre trancado em sua casa. Acham que ele pegou alguma doença de pele ou deformidade depois de velho, o que o obriga a se ocultar. Neto do capitão Obed Marsh, que fundou o negócio. Sua mãe parece ter sido uma espécie de estrangeira. Dizem que uma insulana dos mares do sul, pois houve muito falatório quando ele se casou com uma garota de Ipswich há 50 anos. Sempre fazem isso com gente de Innsmouth, e os rapazes da região sempre tentam esconder que tem algum sangue de Innsmouth nas veias. Mas os filhos e netos de Marsh se parecem com qualquer um, até onde eu posso perceber. Já me apontaram eles por aqui. Mas, quando penso nisso, os filhos mais velhos não têm andado muito por aqui nos últimos tempos. O velho eu nunca vi. Por que será que todo mundo cai em cima de Innsmouth? Bem, meu rapaz, você não deve levar muito a sério o que as pessoas aqui dizem. Elas são duras de começar, mas quando começam, não param mais. Elas vêm contando coisas sobre Innsmouth, em geral aos cochichos, nos últimos 100 anos, e imagino que elas têm mais medo que outra coisa. Algumas dessas histórias fariam você dar risada, sobre o velho Capitão Marsh fazendo pactos com o diabo e trazendo duendes do inferno para viver em Innsmouth, ou sobre uma espécie de adoração do diabo e sacrifícios pavorosos em algum lugar perto do cais, que derrubaram por volta de 1845. Mas eu sou de Penton, em Vermont, e esse tipo de história não faz minha cabeça.
mas você devia ouvir o que os velhos contam sobre o recife escuro ao largo da costa. Devil Reef, é assim que eles chamam. Fica bem acima da água boa parte do tempo, e nunca muito abaixo dela. Mas nem por isso se devia chamar aquilo de uma ilha. A história é que toda uma legião de demônios é avistada, às vezes, em cima daquele recife, espalhada por lá ou entrando e saindo de umas espécies de cavernas perto do topo. É uma coisa escarpada, irregular, a mais de 2 quilômetros de distância. E no final dos tempos da navegação, os marinheiros costumavam fazer grandes desvios só para evitá-la. Isto é, os marinheiros que não eram de Smough. Uma coisa que eles tinham contra o velho Capitão Marsh é que ele, como se dizia, desembarcava no recife às vezes, durante a noite, quando a maré estava de jeito. Talvez ele fizesse isso, pois ouso dizer que a confirmação do rochedo é interessante, e é muito possível que ele estivesse procurando tesouros de piratas, e talvez os encontrando, mas corriam boatos que ele fazia pactos com demônios por lá. O fato é que, conforme eu penso, foi o capitão que deu mesmo a má reputação ao recife. Isso foi antes da grande epidemia de 1846, quando mais da metade da população de Innsmouth foi levada desse mundo. Eles nunca souberam direito o que era, mas de certo foi algum tipo de doença estrangeira, trazida da China ou de outro lugar pela navegação. Foi realmente dureza. Houve tumultos por causa dela, e toda sorte de coisas horríveis que acredito que nunca saíram da cidade, e ela deixou o lugar em péssimo estado. Nunca voltou. Não deve haver mais de 300 ou 400 pessoas vivendo por lá agora. Mas a verdade por trás do sentimento das pessoas é simples preconceito racial. E não digo que culpo quem tem. Eu mesmo detesto essa gente de Innsmouth e não me daria o trabalho de ir à sua cidade. Imagino que saiba, mesmo sabendo que você é do oeste, pelo modo de falar, a montoeira de nossos navios da Nova Inglaterra costumava negociar nos portos exóticos da África, da Ásia e dos mares do Sul, e todo o resto, e os tipos estranhos que eles traziam de volta. Você deve ter ouvido falar do homem de Salem, que voltou para casa com a esposa chinesa, e talvez saiba que ainda existe um grupo nas Ilhas Fiji, vivendo perto de Cape Cod. Bem, deve haver alguma coisa assim por trás da gente de Innsmouth. O lugar sempre ficou muito isolado do resto do país por pântanos e córregos. Mas está muito claro que o velho Capitão Marsh deve ter trazido para casa alguns espécimes estranhos quando estavam com seus 3 navios em operação nos anos 20 e nos 30. Com certeza tem algum tipo de vestígio estranho nos moradores de Innsmouth de hoje. Não sei como explicar isso, mas meio que faz a gente arrepiar. Você vai notar um pouco no Sargent se pegar o ônibus dele. Alguns têm a cabeça estreita com o nariz chato e carnudo, olhos saltados que parecem que nunca se fecham. E a pele deles não é muito definida, áspera e escariosa. E os lados dos pescoços são enrugados ou preguiados. Eles também ficam calvos muito cedo. Os mais velhos são os que têm a pior aparência. O fato é que não acredito que jamais tenha visto um velho daquele jeito. Acho que eles morrem só de se olhar no espelho. Os animais detestam eles. Costumavam ter muito trabalho com os cavalos antes de aparecerem os automóveis. Ninguém aqui, nem de Arkham, nem de Ipswich, quer nada com eles. E eles são um pouco retraídos quando vêm à cidade ou quando alguém tenta pescar no seu território. É curioso como os peixes se amontoam perto do porto de Innsmouth quando não são vistos em nenhuma outra parte em volta. Essa gente costumava vir até aqui de trem. Caminhavam e tomavam trem em Howley, depois que o ramal foi fechado. Mas agora ela usa sempre esse ônibus. Bom, sim, há um hotel em Innsmouth, chama-se Gilman House. Mas não acho que valha grande coisa. Eu não aconselharia experimentá-lo. Melhor ficar por aqui e tomar o ônibus das 10 da manhã. Depois você pode tomar o ônibus noturno de lá para Arkham às 8 da noite. Teve um inspetor de fábrica que parou no Gilman há uns 2 anos e teve uma porção de indícios suspeitos sobre o lugar. Parece que eles juntam uma multidão estranha por lá, pois esse sujeito ouviu vozes em outros quartos, mesmo com a maioria deles vazia. Ele achou que era uma língua estrangeira, mas disse que o problema era um tipo de voz que falava de vez em quando. Ela soava tão estranha, meio lamacenta, conforme disse, que ele nem ousou tirar a roupa e dormir. Ficou esperando acordado e deu fora às pressas assim que amanheceu.
A conversa prosseguiu durante quase a noite toda. Esse sujeito, Casey, era seu nome. Tinha muito o que contar sobre o jeito que os caras de Innsmouth olhavam para ele e pareciam ficar como que em guarda. Ele achou a refinaria de marcha um lugar muito estranho. O que ele disse bateu com o que eu ouvi. Livros mal cuidados e nenhuma contabilidade clara de qualquer tipo de transação. Você sabe, sempre foi um mistério o lugar onde os Marsh arranjam o ouro para refinar. Eles nunca pareceram comprar muita coisa nessa linha, mas alguns anos atrás eles embarcaram uma quantidade enorme de lingotes. Comentavam por aí sobre uns tipos estranhos de joias estrangeiras que os marinheiros e os trabalhadores da refinaria vendiam às vezes, de maneira clandestina, ou que foram vistas uma ou duas vezes em mulheres dos Marsh. Diziam que o velho Capitão Obed talvez as houvesse comprado em algum porto pagão, em especial porque ele sempre encomendava uma montanha de contas de vidro e bijuterias, como as que os homens do mar costumam levar para negociar com os nativos. Outros achavam, e ainda acham, que ele encontrou um velho tesouro pirata no Devil Reef. Mas tem uma coisa engraçada. O velho capitão já morreu há 60 anos e não tem saído um navio de bom tamanho do lugar desde a Guerra Civil. Mas os Marsh continuam comprando um pouco dessas mercadorias nativas. Na maior parte, bugigangas de vidro e de borracha, conforme me disseram. Talvez os caras de Innsmouth gostem de se enfeitar com elas. Deus sabe se eles não ficaram tão ruins quanto os caribais dos mares do sul e os selvagens da Guiné. Aquela peste de 46 deve ter varrido o sangue do lugar. Seja como for, eles agora são uma gente suspeita. E os Marsh e outros caras ricos não prestam como qualquer outro. Como eu disse, é provável que não haja mais de 400 pessoas na cidade toda. Acho que eles são o que chamam de lixo branco lá no sul. Malfeitores e manhosos, e cheios de coisas secretas. Eles pescam muito peixe e lagosta que exportam de caminhão. Estranho como os peixes se amontoam por lá e em outros lugares não. Ninguém consegue manter o controle daquela gente e as autoridades escolares do estado e os recenseadores passam um mau bocado. Pode apostar que forasteiros curiosos não são bem-vindos em Innsmouth. Eu ouvi, em pessoa, sobre mais de um negociante ou funcionário público que desapareceu por lá. É por isso que eu não iria à noite se fosse você. Nunca estive lá e nem quero ir. Mas acho que uma viagem durante o dia não vai machucar. Mesmo que as pessoas por aí o aconselhem a não ir. Se está apenas a passeio procurando velharias, Innsmouth deve ser um lugar e tanto para você. E assim passei parte daquela noite na biblioteca pública de Newburyport, pesquisando dados sobre Innsmouth. Quando tentei interrogar os nativos nas lojas, lanchonetes, garagens e no corpo de bombeiros, achei-os ainda mais difíceis de se ligar do que o bilheteiro havia previsto, e percebi que não devia perder tempo tentando vencer sua retração instintiva. Eles tinham uma espécie de vaga desconfiança, como se houvesse algo errado em alguém se interessar demais por Innsmouth. Na Universidade de Massachusetts, onde me alojei, o funcionário limitou-se a desencorajar minha ida a um lugar tão soturno e decadente, e o pessoal da biblioteca teve uma atitude idêntica. Com certeza, no entender das pessoas instruídas, Innsmouth não passava de um caso extremo de degeneração cívica.